Outro resultado, o Santos chega com perigo, o Caju domina, ficou na cara do gol, olha a chance do gol! Gol do Thiago Ribeiro! Gol do Thiago Ribeiro! O Palmeiras está salvo! Sente só! Vem pra cá ver a comemoração da Arena do Palmeiras! Quando a gente podia... O futebol é uma coisa impressionante! A torcida do Palmeiras está comemorando o gol do Santos! Nessa hora, esse esporte é definitivamente emocionante, né? É tocante. Olha a jogada do Santos, ó. Caju, Thiago e o gol do Santos.